Fala pessoal, aqui é o Breno da Encanto Jardinagem Bonsai. Hoje vamos dar algumas dicas aí e falar um pouco sobre o tracionamento de galho. Beleza? Então, segue no vídeo aí. Então pessoal, essa técnica de tração de galho é bem usada no bonsai, né? A gente usa aí o arame aí com algumas finalidades no bonsai. Uma delas é a aramação, que a gente envolve o todo o galho, né? Ela tem uma função também de baixar os galhos como atração, mas a principal função dela é dar movimento para os galhos. Então, geralmente a gente faz em galhos um pouco mais finos, né? Mas tem toda a espessura de arame aí para quase toda a grossura de galho aí para o bonsai, né? Então a gente vai usar essa tração de galho aqui mais para baixar esse galho. Então vou estar explicando aqui e mostrando mais aí um pouco sobre isso aí mais a fundo. Mas antes eu já quero pedir aí para quem não foi inscrito no canal, se inscreva aí para dar aquela forcinha para a gente aí. Já deixa o joinha também para fortalecer o canal aí. Compartilhe o vídeo aí também para ajudar no engajamento aí e deixe seu comentário. Então vamos lá. Ó, no caso desse buchinho aqui, ó, eu fiz essa tração de galho e a aramação junto. Então não tem problema aí fazer esses dois procedimentos junto, né? Lembrando que a aramação, né, por ela envolver o galho, a gente tem que estar sempre atento aí no, nessa e nesse engrossamento do galho aí para não ficar apertado depois, para o galho não marcar com esse arame. Beleza? Então sempre atento, começou a marcar, tira o arame. Se o galho não tiver na posição que a gente quer ainda, a gente vai lá e enrola de novo esse arame, tá? E a tração de galhos tem algumas dicas aí pontual que, ó, nesse caso aqui, ó, já tá até frouxo aqui, né? Eu já consegui pôr esse arame, já o galho já parou no, na posição que eu queria aqui, ó. Né? E eu usei aqui, né? Eu tava com a falta de arame aqui na época, eu acabei usando esse arame cozido, e ele enferruja com o tempo, né? A gente pode até usar ele, mas é sempre bom colocar alguma proteção aqui, uma borracha, um pedacinho de cano, para não passar esse ferrugem pro galho. Tá, então a dica aí para não, senão depois o bonsai fica feio, depois na hora que tiver formadinho vai ficar aquele monte de marca de ferrugem no galho, tá? Aqui eu coloquei em quase todos aqui, ficou alguns aqui com essa marquinha de ferrugem, com o tempo sai também, né? Mas é sempre bom, né, evitar aí. E essa tração de galho, ela é mais usada para galhos mais grossos mesmo. A gente tá com uma planta mais bruta aí, a gente quer fazer, ele é muito usado nesse estilo rokidasha aqui, ó. Né? Você vê que usa praticamente nela toda aqui, eu puxei quase todos os galhos aqui só com esse esquema de tração. É uma forma mais fácil, mesmo o galho sendo mais fino, se ele já tiver um certo movimento, né? Então a gente já pode só fazer isso aqui porque fica muito mais prático, né? Para colocar e para tirar também, né? Para quem já fez aramação e sabe que quanto que é trabalhoso, né? Aramar galho por galho e depois tirar esses arames, né? Eu tenho até um exemplo de um outro buchinho aqui, ó, você vê que o galho dele tão para cima, né? Se eu quisesse deixar mais nesse estilo aqui, né, eu teria que fazer essa tração de galho em todos aqui, ó, né? Eu ia colocar, ó, você vê que os galhos são bem grossos, ó. Então eu teria que usar um arame muito grosso aqui só para puxar esse galho para baixo. Então aqui eu vim aqui, ó, ó, só puxar, ó, já vou deixar ele numa posição bem legal aqui, ó. Né? E aí eu ia fazendo isso com todos. Até eu acho que eu vou fazer mais pra frente nisso aqui. Vamos ver aí. Esse estilo aqui eu já achei que tá legal. Então não acho que não vou mexer muito nisso não. Então é isso aí, a gente usa, né? Basicamente em todos os estilos, né? Eu falei mais o rokidasha aqui, porque é o que eu mais utilizo mesmo. Mas aí fica a dica então. Pra quem preferir usar aí a tração de galho, né? É uma opção bem prática aí. Então, quem gostou aí, já curte, compartilha, se inscreva no canal aí para continuar acompanhando nossas dicas aí. Vai ter muitas dicas aqui agora diária. Então, já deixa, fica inscrito aí e ativa o sininho para não perder aí nossas atualizações aí. Beleza? Então, vou ficando por aqui e até mais. Valeu!